Bora ver o que temos aqui. Magia do Philly, neném! Porra, Philly! Guerrilheiros, todos prontos? Quero ouvir vocês. Fletcher, pronta! Oi, tô aqui. Ninho, Dona Paula. Tudo certo aqui. Serrano, pronta! Ortega, vamos, turma! Vamos tirar as tropas do roceiro da toca e deixar a base aérea exposta. Daí é só tocar o terror sem piedade. É hora do show. Desgraça, queima! Ali! Ah! Oh!
tudo, El Pequeno. Ainda preciso queimar mais. Pedindo um veículo. Olha o transporte. Ignora o... Ai, não. Não fui eu. Dale, graças. Gente, como você precisa de meio... Isso! Já foi quase tudo. Anda aí. O viveiro já era.
E agora é a vez do José. Tenho que chegar naquele aeródromo. Caminho.
Quase lá. Cadê o nosso generalzinho? Um dos nossos guerrilheiros disse ter avistado ele na torre de controle. Ok, tô indo pra lá agora. Ele não tá aqui. Conho, certeza? O Come Merda pode estar se escondendo em um desses buracos. Não, ele... Os castilhos chegaram para comer.
governar. Nós somos os Yarenses de verdade. Se você matar ela, 2 milhões. Cigarros de arense? Achei que não encontrava desses aqui. O Antônio, ele vai matar o exército dele, estuprar e matar cada um dos monteiros de merda por isso. Não tô vendo o Antônio, nem seus amigos de aranistas. Sabe? Meu pai me deu essa faca aos 7 anos. Ele me ensinou a arremessar e também a matar com ela. Você é igualzinho a ele. Me diz, sobrou alguma coisa dele pra enterrar? Mas essa faca não tem cara do poder de Yara, não acha? Primeiro as terras, depois o meu pai, e agora é hora de retribuir. Nos vemos, Napoleone el Pequeño. Não é como eu me lembrava. Chorizo. O Alê se foi. De novo. Ele que escolheu isso. E o meu pai? Ele teve escolha? Teve chance de ver a gente vencer? Você nunca teria vencido nada se ele ainda estivesse aqui. E como é que a Rainha da Liberdade sabe disso? Eu sei que ele nunca daria a fazenda pra você, Camila. Nem o acampamento. Mas olha o que você conseguiu. Espada, o acampamento precisava de você. A Libertad precisa de você. Você é quem vai nos ajudar a derrubar o castilho. Ela não tá errada, Espada. O Oeste não tem futuro sem ajuda. E não existe futuro pra Libertad sem o Oeste. Monteiro que é Monteiro. Entorna. Aos Monteiro. Ao nosso futuro. Se quiser confessar, confesse. Por que estamos aqui?
Você nunca gostou do José. Por quê? Ele era um babaca. Por quê? Ele era fraco. Meu pai sempre dizia: Deus dá a vitória aos leões. Bem religioso. Meu pai amava Jesus. Vivia dizendo que Jesus seria um fantástico presidente arense. Mi Anton, nunca se esqueça. Jesus era tanto leão quanto cordeiro. Governe com força, mas compreenda o sofrimento. Você acredita nisso? Depois que ele foi assassinado, sua avó e eu tivemos que sobreviver sozinhos. Ela sempre me lembrava da obsessão do meu pai por aquele verso, mas ela o odiava. Por quê? Porque ele tinha entendido tudo errado. Ser leão e cordeiro? Não, ela dizia. Anton, há leões e há cordeiros. Governe, ou seja, governado. Castilhos são leões, pois Yara está cheia de cordeiros. Você nunca fala dela. Ela era muito forte, inteligente, poderosa, mas era uma mulher em Yara. E naquele tempo, ela tinha a pele errada para governar. O meu pai era um cordeiro. Você era um cordeiro. Quer saber por que estamos aqui? Você é um leão. E nós devoramos os cordeiros.
Dari, me encontre na estátua El Guardião logo antes da Esperança. Agora! O que que tá acontecendo, Juan? É a Clara. Conan, vem logo! Esse é o dia D, Dani! A porra do dia D! Ah, porra!